E através disso a gente conseguiu realizar melhor as coisas. Oi? Não esqueçam de colocar o nomezinho de vocês lá no bate-papo para ficar como chamada, tá? Para a gente ver, quem participou, quem precisa material. Certo? Nas próximas aulas eu vou pedir para vocês que vocês estejam de tênis, certo? Com uma roupa confortável que possa se movimentar. E, se possível, que a gente tenha uma toalhazinha, uma cana, alguma coisa para pôr no chão, para que a gente não se sente no chão frio nem nada do gênero, ok? Pessoal? Ok. Ah, Ok. ótimo. Professora, eu tô de tênis. Tá Eu tô ótimo. de tênis. Professora, eu tô Vamos só começar. de meia. Eu também. De pijama por baixo ainda. Que coisa boa. Vamos ficar de pé um pouquinho? Vou pedir para que vocês, sempre que precisarem, me interrompam para perguntar, se precisarem, se tiver dúvida, não entenderem o exercício, correto? Sim, gente? Correto, correto, correto. Sim. Vocês falem comigo, já é difícil ficar sem ver vocês direito. Pronto. Para começar, nós vamos alongar um pouquinho. Tá? Pé esquerdo, pé lá atrás de frente. Vamos agora, assim, uma mão ali para frente num ponto fixo. Quem tiver câmera, gente, puder ligar, porque daí eu posso ver o rostinho de vocês. Não faz mal se estiver descabelado, nada disso. A outra perna. Não tá dando música de fundo aí pra vocês, galera? Não. Tá ótimo. Não. É porque tem uma nenenzinha assistindo Baby Shark. Lá na frente, com as duas mãos lá entrelaçadas, espicha bem, faz força com as costas para trás. Cuidado com a postura. Puxa o ar bem fundo, sobe a mão. Solta o ar, vai lá na ponta do pé. Desce, vai lá na frente de novo. Puxa o ar, sobe. Soltou, solta pelos lados. Pega lá embaixo. Subiu. Lado esquerdo. Vocês estão acompanhando? Sim. Quem não está conseguindo acompanhar, fala para mim. Eu tô conseguindo. Deixa eu olhar o que é mais fácil. Lia, eu vi que tu tá sentada e não tá fazendo. Eu não tô nada. Eu tô em pé. Isso, ah, muito bem. Algum aluno novo nessa turma que não estava no passado? Matheus, não entendi. Tá, não tá aí? Tá, ok. Na frente agora, a gente pega lá a perna lá na frente. Olha com o ponto fixo para manter o equilíbrio. Solta a mão oposta e abre a perna lá pro lado. Eu caí. O que que a gente está trabalhando nessa aula até então, que vocês sabem? Contem para mim o que que vocês acham. O quê? Solta. Quais conteúdos você acha que nós estamos trabalhando nesse momento na aula? Puxa para frente a perna. Nesse momento. Alongamento, será? Na aula de hoje, tá? O alongamento. Mas nesse alongamento, o que mais a gente está trabalhando? O corpo, a musculatura? Postura. Isso, postura. O alongamento lá é o quê? Tem outro nome, começa com F, vamos ver quem lembra. L? F de Franciele. É a diferença. flexão, que é, Gabi? flexão, flexionamento, quase, flexibilidade, flexibilidade, foi isso que eu falei. E o que mais? Girosa, assim, ó, conta pra mim. O que a gente precisa ter pra ter uma perna só? Equilíbrio.
Equilíbrio. Eu queria fazer. Isso aí. Duas mãos na cintura. Ó, não é rebolar, tá, pessoal? É fazer um círculo com o quadril, ó. Vai lá na frente e lá atrás. Quem escutou aquela música do Gustavo Lima, 180, 180, 360, é isso aí. É isso aí, ó. Isso aí é 360, ó. É o círculo completo. 180 seria só na frente, ó. Meio círculo, ó. Eu sei, eu dançava assim quando era pequena, era 180. Nossa, 360 graus. Isso. Agora, abraça lá. Pode se abraçar. Ai, que bonitinho, meu amor próprio. Pro abraço virtual. Devagarinho, não precisa ser rápido. Isso. Os meninos estão com vergonha, eu não vejo os meninos. É porque eles não também não. A Estela... Ô, senhora, não dá pra ligar a câmera, não. Ó, esse é um pouquinho mais difícil de entender, mas vamos ver se vocês conseguem, tá? Perna juntinha. Encosta de uma na outra. Flexiona um pouquinho a perna. E com minhas mãos eu abraço minhas coxas por baixo e cruzo os dedos. Conseguiram se abraçar aí? Sim. Sim. Alguém não entendeu? Eu. Eu quem? Gabi. Gabi! Dobra as tuas pernas como se tu fosse te abaixar, tipo elas juntas, tá? Agachar? Isso, eu só te dobra um pouquinho, dobra as perninhas. Peraí, eu vou pegar o celular e fazer melhor. Sim, ó. Tá? Tá? Abraça agora as pernas com as duas mãos por baixo, assim. E entrelaça os dedos. De uma cadeirinha. Entendeu agora? Isso! Tipo uma cadeirinha. É um abraço de coxa, vamos lá. Tá doendo? Isso aí, é pra doer. Faz força pra cima das costas. Parece minha mãe. Pra doer. Você vai pegar você no colo? Hã? Vamos lá, força! Ai, senhora! Sobe devagar! Nossa, senhora, que tortura! Isso, é pra isso mesmo que nós vamos fazer, tá? Braço lá atrás das costas, lá no pescoço, lá. Sentiu? Puxa pro outro. Isso! Do outro lado. Isso, soltou. Lá na frente, agora, assim, ó. A palma da mão apontando pra vocês. Vai lá em cima e olha pra cima. Olha pra baixo, vem acompanhando a mão e desce. Faz uma, como se fosse uma caminha de gato lá com as costas, tá? Isso, contrário agora. E subiu. Ótimo. Deixa eu amarrar os tênis aqui pra mim não cair dando aula ao vivo. Aí vai ser amigo do ano já. Ah, mas tá gravando. Vai ser o meme da sala, senhora. Agora. Já não basta a Fabielle, né? É. Agora nós vamos pra próxima parte da aula, tá? Agora nós vamos trabalhar um pouquinho tonicidade. Nós vamos trabalhar um pouquinho força. Tá? E principalmente nós vamos postar a preguiça da vida de vocês. Isso, senhora. Senhora. Oi. O ruim é que eu tô todo dolorido, tive treino ontem. Quem tá falando que eu não tava? O Miguel. Mas não tem problema não, eu faço, faço. Só tô aqui. Só tô avisando já. Tá, mas aí tu faz até o limite que tu consiga, tá? É até bom tu te movimentar, porque daí o teu corpo vai, né, aquecendo, vai melhorando um pouquinho, tá? Tá bom. Certo? Então, vamos lá. Certo. Para começar, tá? Nós vamos pegar, vamos pôr a perna direita para frente. Lembra quando a gente fez aquele circuito no passado, passada? Que nós íamos caminhando, baixando, levantando? Sim. Lembra? Só que nós não vamos caminhar. Nós vamos pôr uma perna para frente e uma para trás, como se fosse a passada, bem larga. Ai, eu vou pegar o celular para mostrar para vocês. Ó, ver se vocês conseguem enxergar. Sim? Ó, desce e sobe. Só que sem pôr a mão na coxa. Pode pôr na cintura, deixa do lado. Nossa, tô doendo. Tá?
nós vamos fazer 10 vezes de cada lado. Como a prof já fez, que ela tá tomando um pouco também, eu vou fazer um pouco com vocês. Certo? Uhum. Perna na frente, perna esquerda, abre bem. Eu sou dislexa. Tá? Cuidado com o joelho, para não doer o joelho, não passar muito da ponta do pé. E vamos descer lá. Eu quero que todo mundo conte junto comigo, tá? Até 10. Vamos lá. 1, 2, 3 e 1. 2. Vamos, gente, contando. 3. 4. Manda a segunda aqui no equilíbrio. 5. 6. 7. 7. 8. 9. 10. Do outro lado agora, viu? Foi rapidinho, ó. Ai, o que que dói? Vamos lá. Meu tendão, meu pé. Vai devagar, se sentir dor, não desce tanto. 2. 3. Desce pra baixo. 4. Né, senhora? 5. Você começa pra frente. 6. 7. 8. 9 e 10. Qual músculo você sentiu nesse exercício? Atrás aqui da batata da perna. E ô, senhora, a parte. A parte. Como é que é o nome? Da coxa, a parte de trás da coxa, a parte traseira da coxa. Tá. Eu também. E a batata da perna. Aqui, ó. Ninguém sentiu na frente. Também. Eu senti, senhora. Senti só na coxa. Ah, muito bem. Ufa. Eu senti na coxa. Na coxa. Isso aí, ó. Na batata da perna. Isso, perfeito. Agora, nós vamos fazer um pouquinho mais difícil, tá? Deixa eu prender a minha blusa pra eu sair voando. Ah, deu calor! Pega o cobertor ali, ó. Pega na frente, outra atrás. Ô, Lia, tu olha o movimento e se tu achar necessário, tu tira os óculos depois pra fazer, tá? Tá. Ó, nós vamos baixar, pula, baixa, pula. Certo? Não, certo. Quem não viu? Eu. Tá, Sophie. É que nem a passada, só que na volta a gente pula. Desce, pula. Desce, pula. Oi? A gente fez o circuito, lembra? Sim. Tá, então vamos lá. 1, 2, 3, 5 vezes, tá? De cada lado. Então são 10 vezes no total. Vai lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ai, surge outro pé. 8, 9 e 10. Isso. Eu não tenho essa coordenação motora, senhora. Hã? Eu não tenho essa coordenação motora. Coordenação. Ah! E o português é também não tem. Isso aí. Ó. Agora, vamos deixar o cara descansar um pouquinho, tá? Tem uma parede perto de vocês? Tem um roupeiro, pode ser? Ah, não tem uma parede. Agora, deixa eu levantar agora. Ó, as mãos não podem ficar lá em cima. É na altura do ombro, ó. Abre ela bem. Abriu, perna lá pra trás. Baixa mais, Lia, a mão. Aí. Vai lá na frente e volta. Eu tô perdida. Fecha um pouquinho teu braço. Ó, largura do ombro, tá? Eu só vou colocar uma mãozinha pro lado só. Consegue ver? Sim? Uhum. Tá, então vamos lá. 15, tá? 15? Não, eu tava fazendo aqui. 2. 3. Aquele que tu tava no aquecimento. 4. 5.
seis, sete, oito, nove, só mais um. Mentira, é 15. Um, dois, três, quatro, cinco. Não, lembra que no início eu falei que era 15? Vocês não prestaram atenção? Eu prestei. Não, eu prestei. Ó, agora. Oi, Raul, tudo bem? Tudo. Tô de meia branca no chão. Tô esquentando muito um bichinho aqui. Vamos lá. Bom, agora nós vamos para gatinhos, tá? E nós vamos fazer esse movimento aqui, ó. Um, voltou. Dois, voltou. Três. 20 vezes para de cada lado, ok? 23? Não corta uma perna na outra. Só deixa ela na largura do ombro, tá? 46 ao total. Pé apontando pra frente, vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Isso, não, né? O quê? Esse nem doeu, né? Não, não, só incomodou. Agora, nós vamos trabalhar um pouquinho os nossos ricos bracinhos. Então, assim, ó, os dois braços juntos na altura do ombro, não é lá em cima e nem lá embaixo, retinho no ombro. Abre um braço pro lado, um só, o outro fica na frente parado. Esse que abriu, ó, ele vai ir e vai voltar 10 vezes. Certo? E o outro paradinho. Certo. Vamos lá, começa aberto. Um. Certo. Dois. Três. Como é que está, João? Quatro. Cinco. Tô bem, senhor. Seis. Que bom. Sete. Oito. Nove. E agora o outro. Mantém. E abre o outro. Sentiu o ombrinho lá? Eu senti o braço inteiro, senhora. Dois, eu também. Três. Até a perna. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. E dez. Isso. Lembra o experimento que a gente fez? Ah, não. Você, acho que vocês não fizeram no passado. Tinha que ficar com os dois bracinhos aí. Não largava uma pedrinha e via que pesava? A gente falou. Fez sim, senhora. Só o braço também. Ó, agora os nossos pés, eles vão ficar que nem os ponteiros do relógio, um para cada lado. Ó. Ao invés dele ficar aberto assim, você tá vendo meus pés? Então, ele vai um para um lado e o outro para o outro. E pode abrir a perna, certo? Deixa eu botar aqui para vocês me verem agora. Então, show up. Abre lá. Isso. Isso. Ah, é agachamento da doutora. Esse agachamento é para a parte de dentro da coxa, tá? Por isso que o pé é apontando para fora. Vai puxar. Tá? Cuidado para não dobrar as costas para frente. É lá para trás, tá bom? Tá. E um, dois, três. Abre mais a perna, guria. Quatro, cinco. Isso. Seis, sete, oito, nove, meu Deus, e dez. Beijo, sono, ninguém vai morrer. Agora, gente, a gente vai ficar na postura da passada, mas não é a passada, tá? Ó, perna esquerda na frente e direita atrás, certo? Uhum. Nós vamos fazer um movimento, ó. Mão com joelho, ó. Mão com joelho, certo? Tá. 10 vezes. Perna atrás, prepara. Um, dois, três, foi. Um. Dois. A mesma perna. Três. Quatro. Cinco.
6. O barulho das pessoas batendo com o pé no chão. 9. 10. O outro lado. Confessa que vocês estavam com saudades das torturas que vocês estão. Ah, eu não tava. Não faço nada, só fico deitada. Vamos lá, o outro lado. Então. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Mexe as pernas um pouquinho, solta. Solta bem as pernas. Isso. Mexe o braço, solta bem todo o corpo. Isso. Mexe o braço. Tudo bem? Sim. Tudo bem. Ah, ótimo. Agora. Sim. Agora é um exercício que vocês adoram. Ai, meu Deus. Então vamos descansar agora um pouco. Não me vem com prancha, Flora. Ei, vocês não gostam de descansar? Eu gosto. Então nós precisamos sentar um pouquinho, mas olha só. É numa cadeira especial. Ah, não, Dora! Eu já vim pegando a cadeira! Eu também! Eu tô aqui. Imagina essa cadeira bem bonita, bem estofada, bem confortável, tá? Ai, Dora, não gostei. Isso, bem bonito. Perna apontando sempre com os pezinhos pra frente. Olha meus pés lá. Olha os pezinhos lá. Na largura do quadril. Como assim vocês vão botar a mãozinha nas pernas? Porque vocês gostam de se acanhar? A mão na cintura. Ô, Sra. Cireia, já fiz várias vezes ontem. Tá, Miguel, tu faz, e se tu não conseguir ficar muito tempo, não tem problema, tá? Essa parte mais colorida, fiz muito. Vamos contar só até 15, ó. Senta lá e segura. Vai, 1, 2, 3, 4, eu quero pôr a mão na coxa. 7, 8, 9, 10, 11, 12, não, na coxa. Não. Não. 15, subiu. Descansaram? Meu Deus. Conseguiram descansar um pouquinho? Ah, não, Sônia. Não. Para. É super legal. Descansaram, Sofia? Sônia, chama a cadeira para me sentar. Você está muito acostumada? Ah, que isso? Olha, gente. Uma perna é atrás da outra, assim, ó. Como se fosse fazer o 4, mas pode ser bem baixo no calcanhar, tá? Conseguiram ver? Aqui, ó. Sim. Sim. Tá. Como a gente se conhece, vocês podem colocar uma mãozinha na parede se precisar, tá? Ó, o pé apontando pra frente, o outro lá atrás, sobe e desce. Sobe e desce. Ok? Vamos lá. 10 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9 e 10. O outro lado. A minha batata na perna. Só eu perdi. Como assim? Batata da perna. Você sabia que carregava uma batata na perna, sabe? Carrega aqui, Sora, ó. Quer fritar ela? Eu acho, porque batata... Quer fritar não a batatinha, é panturrilha? É, panturrilha. Não é panturrilha que você quiser? É. Ah, tá. Enfim. Vamos lá, outra perna. 1, 2, 3, 4, 5... 6, 7, 8, 9 e 10. Isso, só um pé no bolso. Nossa, eu tô gostando. Agora, nós vamos pegar as mãos, vamos entrelaçar, apontar para baixo. Esse é bem fácil, tá?
E nós só vamos mexer o ombro, ó. Sobe e desce. Quando eu puxo o ar, eu subo. Quando eu solto o ar, eu desço. Combinado? Sim? 10 vezes, vamos lá. 1, 2, 3. Puxa. Solta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mais 10. Isso, solta. Com as duas mãozinhas de vocês fechadas, ó, na altura do peito, ó, bem no meio, aqui perto do estômago. O estômago tá aqui, né? Ó, só que não de frente, tá, Nicolas? Um dedão encostando no outro, ó. Isso. Faz o cadê esse movimento aqui, ó. Sobe e desce. Pra cima, ó. O cotovelo é pra cima. Gira um pouquinho o teu braço. Isso. Sobe. Isso, ótimo. Vamos lá. Todo mundo conseguiu? 2. Acho que sim. 3. Vamos lá, deixa eu ver. 4. Isso. Nossa, a câmera tá muito embaixo. Vem pra cima. Não, pra gravar. 5. Tá. 6. 7. 8. 9. Só mais um. 10. Isso, soltou. Relaxa um pouquinho, mexe os ombros. Tá tudo tranquilo, tudo bem. Eu acho, tá, né? Óbvio. Óbvio, ninguém respondeu. Ó, abre as pernas um pouquinho, dá uma mexidinha no quadril. Pousadinhos. E agora, nós vamos usar o braço direito e a perna esquerda, tá? Como? Cruza, bate abaixo do joelho e volta. 15 vezes, ok? Tá. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, volta bem, 6, 7, 8, 9 e 10. Isso. Agora pro outro lado. 1, 2, 3, 4, até em cima a mão ali. 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Isso, muito bem. Vocês estão ótimos. Agora sim, gente. Agora vocês sabem. Se vocês puderem sentar no chão, se não tiver muito frio no chãozinho de vocês. Isso. Deu pra me ver aí? Pronto. Gente, se tiver muito frio no chão, a gente pula essa parte. Não? Vamos lá, pé com pé. Conseguiram? Assim que vocês se arrumarem, vocês me avisam. Eu espero um pouquinho. Todos prontos? Sim? Ó, vamos fazer a borboleta, tá, gente? Pra começar, a gente vai segurar com as duas mãos os pés e vamos fazer as asas das borboletas. Bate uma asa. Isso. Aqueceu um pouquinho a borboleta. Abaixa o tronco. Aproxima um pouquinho mais e continua batendo a asa. Sempre respirando conscientemente. Você sabe o que é respirar conscientemente, né? Normal. É, ter consciência da respiração. É lembrar, é pensar em puxar o ar corretamente, soltar o ar corretamente. Agora minha perna tá doendo.
Ah, que bom. Então a gente alcançou o objetivo. Agora, com as pernas de índio. Coluna bem retinha, as duas mãos no joelho. Tá? Uma mão, a gente vai fazer o seguinte, ó. A gente vai erguer e vai olhar lá pra cima, torcendo ela pra trás. Mantém lá e volta. Agora a outra. E volta. Isso. Mexe os ombros. As duas perninhas lá na frente. Uma delas, tá? A gente vai dobrar e vai deixar aqui. A outra, a gente vai puxar do lado. Mas não é para alongar, tá? Ó, lá em cima, ó, tá? Nós vamos pegar o pé e soltar. Pegar, ao invés de movimento, a gente vai trabalhar a flexibilidade, tá? Para a gente aumentar a angulação da nossa pegada no pé. Vamos lá. Um, dois, três. Meu Deus! Quatro. Tá sem webcam, Mirella. Cinco. Seis. Tá sem webcam, Mirella? Sete. Oito. Nove. E dez. Agora pega o pé e fica lá. Vamos contar até 15 juntinhos. Um. Dois. Três. Quatro. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Isso, agora do outro lado, gente. Mesma coisa, nós vamos fazer para aumentar a nossa angulação primeiro, tá? 1, 2, 3, usa o tronco, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, isso. Agora pega pra lá e 15 segundinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Isso, voltou. Ó, vamos alongar nossas costas, tá? Mão atrás, empurra as costas para frente. Segura, puxa bem o ar. Isso, muito bem. Lá em cima e lá do lado. Só tenta não dobrar muito o tronco, tá? Ó, tronco reto, só o braço, ó, e a parte de cima. Isso, agora dobra. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Outro lado. Pode dobrar o cotovelo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Muito bem. Com as duas mãos vai lá na frente. Espicha bem, duas costas lá para trás. Gira para um lado e segura. Tá doendo aí muito? Isso. Mexe bem os ombros, rotando eles para trás. Isso. Agora para frente.
Isso, muito bem. Na aula que vem, você sempre traga uma toalhinha, porque daí a gente consegue deitar no chão para fazer os exercícios deitados. Como eu não sei se todos vocês têm um paninho no chão, eu não vou fazer vocês deitar no chão hoje, tá? Ó, agora, tá? A gente vai alongar como se fosse a postura do gatinho, ó, tá? Faz a bola com as costas. Ergue o joelho, ó. Faz a bola com as costas. Costas lá pra cima ali, ó. Faz força com as costas pra cima. Isso. Agora, lá na frente. Um ovo lá nas costas, no fundo do gato. E lá na frente. Isso, fica lá, olha pro chão. Encosta lá, fica lá deitadinha. Um braço passa por baixo, ó. Tá vendo a minha mão aqui, ó? E cruza. Volta, apoia a mão lá na frente, o outro braço e cruza. Muito bem. Senta lá. Coloca as perninhas para frente. E vamos mexer o pé, ó, fazendo um movimento circular com o pezinho. Vou sentar assim para vocês enxergarem. Circular com o pé. Bota a mão atrás, apoia a coluna. Para um lado. Para o outro. Para um lado. Para o outro. Mexe agora tipo bicicletinha, mas só com o pé, ó. Pra frente, pra trás. Pra frente, pra trás. Estão conseguindo, gente? Isso. Perna de índio. Mão lá em cima da cabeça, pega a orelha e puxa o pescocito. Miguel, tá tudo bem? Tá, Sori, tá. Ótimo, outro lado. Mexe um pouquinho o pescoço. Mexe bem. A minha tela saiu, tô tentando voltar. Só um pouquinho, gente. Voltei? Vocês estão me vendo, gente? Não. É, Não. porque caiu. Tá, caiu pra mim aqui. Mas me ouvindo, vocês estão. Sim. Entendi. Sim. Tá, peraí, só um pouquinho, vou tentar voltar, gente. O que vocês falaram que eu saí? Não tô ligada. Enfim, vocês estão pelo menos me ouvindo, mas não estão me vendo, né? Sim. Tô vendo. Oi? Sim. Estamos chovendo. Tá. Então, assim, a gente vai encerrar os exercícios assim, porque vocês não estão conseguindo enxergar. Acho que deu algum problema no Meet. Eu quero saber como vocês estão se sentindo. Oi, Zê, não, a minha Oi, imagem Fran, tá sumiu do tudo. nada aqui do Meet. Oi? Não, é realmente. Aí mata só os alunos e eu. Eu saio alto de novo? Deixa eu ver, realmente não tá. Tá. A gente te escuta, mas não te vê.
Tá, então eu vou sair e vou voltar de novo, tá? Júlia linda. Tá, tu quer passar mais algumas orações? Ah, voltou. Tá só por áudio agora, senão vou mais conseguir. Voltou? Voltou. Sim, voltou. Ai. Tá. Tá. Como eu estava falando para vocês, na aula que vem, a gente vai fazer um pouco dos trabalhos, então, tá? Para pelo menos orientar vocês para ver o que, que vocês estão com dificuldade para poder fazer depois. E vocês estejam também com uma roupa confortável, se quiserem deixar uma água para vocês tomarem perto, tênisinho, uma toalhinha no chão para vocês não ficarem sentando e deitando no chão frio. Nossa, eu sujei minha calça agora. No chão. Meu Deus, Bia. E agora? Já vai me matar, eu tô vendo, meu joelho tá todo. Ó. Já foi pior. A gente fazia isso no ginásio, vocês não lembram? Então, com a memória curta. Verdade. Curta. Ah, pois é. Senhora, faz muito tempo, senhora? Faz uma década. Isso. Gente, o que vocês sentiram, assim, trabalhando essa questão motora de vocês? Vocês conseguiram sentir os grupos musculares? É, além da dor, sim. Né? Sim. Conseguiram sentir os grupos musculares sendo trabalhado? O músculo ficava puxando minha perna, ficava fisgando o negócio. Sim. Então, o que eu senti para vocês? Para que amanhã, quando hoje, final da tarde, vocês vão estar sentindo um pouquinho mais a musculatura. Eu vou pedir para vocês anotarem, só anotarem, não precisa pesquisar, não precisa nada. Anotarem quais as regiões que vocês estão sentindo. E se lembrarem quais os músculos que ficam ali. Se não lembrarem, vocês dão uma olhadinha no átomo do corpo humano que vocês vão descobrir quais são, tá? Combinado? Combinado. Não é um trabalho, tá, gente? É como se fosse um teminha para a gente poder trabalhar na aula que vem essa questão dos grupos musculares. Certo? Certo. Fora essa dorzinha do exercício, tá tudo bem? Sim. Júlia, eu não te ouvi hoje. Ei. Fica aí. Não aparece por quê? Como que não te vi, Fabielle? Tu tava sem ouvido. Tudo bem? A Bia tirou um monte de print. Gente, eu falei história. Ah, que bom te ver. Foi. Isso aí, você tem que mostrar uma coisa. É tão legal. É muito aleatório. Tudo bem. Oi. Tem que pôr o nome aqui no negócio aqui. No chat. Mas coloque o nome de vocês que vai estar fazendo no chat, tá? Tá. Você sabe quem faltou entrar hoje, né? A Camille? A Camille Sorel, ela não entrou em nenhuma aula desde que começou. E a Estela não sabe entrar. A Camille e Matheus, é isso? Matheus, senhora. Matheus, senhora. Não tem nenhum Matheus, Sora. Não, é Matheus. Meu Deus. Tá aluno novo? Dá pra esperar de berrar, meu microfone tá aberto. Obrigada. Sora, ontem... Oi. Ontem na aula entrou o Matheus e ficou zoando a aula inteira. Ele é aluno novo? Ele é outro comigo lá, né? Ah, ele foi, gente. Ele explica bem, fica pra crescer. Mas não vai mexendo. Mexe todo o corpo pra tirar a pizza. Dançando, né? Isso, dançando. Agora de pé. Por favor. Ui. Vamos lá. Abre a perna um pouco. Faz a 60 graus. Tentei.
Agora lá no pé, ó. Ergue um pouquinho a perna do chão e mexe o pé. Ó. Um lado e pro outro. Agora com o outro pezinho. A ponta do pé. Dá uma batidinha no pé no chão. A beira é bem deitada. Enche bem o pulmão, erguendo os braços, ó. E solta lá no meio. De novo. Mais uma vez. Gente, vocês ficaram com alguma dúvida sobre o que a gente vai fazer na próxima aula? Como ficou isso para vocês? Não. Se ficarem com alguma dúvida, pode falar lá no grupo, tá? Ok. É possível, eu estou respondendo vocês para tirar essas dúvidas de vocês. Beleza. Tá? Uhum. Tô vendo os olhinhos de alguém. Bom, fiquem bem, se cuidem. Tomem, por favor, pra não ficar desidratado e não ganhar. Agora, chimarrão conta? Chimarrão conta? É água, né, gente? Água. Gente, ah? Chimarrão contar, eu tô desidratada mais ou menos. Usem máscara. Cuidem das pessoas que estão próximas de vocês. Tá? Faça um alongamentozinho de manhã, quando vocês acordarem, para auxiliar vocês, para não ficar nessa preguiça toda. E até a próxima aula. Um beijo. Bye. Tchau. Beijo, tchau. Beijo, gente. Beijo. Oi, Naya. Que gurias. Ai, gente, está gravando ainda, tá? Tá, ah, tá aqui. Tchau. Tchau, gente. Tchau, Sora. Tchau. Tô esperando vocês saírem pra mim poder encerrar, tá, gente? Ah, Sora, eu queria ficar conversando com a senhora. Essa sala vai ficar gravando, gente.